Talvez você já tenha jogado algum jogo que te fez sentir uma sensação estranha de estar sendo observado, mesmo sem esse jogo ser de terror realmente, ou mesmo sem ter uma criatura te perseguindo de fato nele. Essa sensação estranha pode acontecer com qualquer um, seja num jogo, na vida real, e pode nem ter um motivo específico para isso, mas com toda certeza, esse medo ou sensação pode ser muito bem aproveitado para causar terror nas pessoas, quando esse é o objetivo. Mas essa sensação tem uma explicação bem lógica. Grande parte dos nossos medos ou sensações desconfortáveis tem, na verdade. O medo do escuro, por exemplo, ele não é puramente o medo de estar em um lugar escuro por si só. A nossa mente tende a enxergar padrões e trabalhar inconscientemente para ligar esses padrões, e além disso, ela sempre tenta ligar informações de todo tipo que possamos entender ou interpretar e o que estamos vendo. E se não estamos vendo nada, a mente tenta fazer com que a gente veja a todo custo, e é aí que entra a nossa imaginação. A mente pode tentar preencher esse vazio com algo que para ela faça sentido estar lá, e como a nossa mente tende a ser confusa às vezes, isso com que ela preenche o vazio não precisa ser necessariamente algo real, apenas precisa ser algo que já foi visto antes. Por isso alguns têm medo do escuro, não pelo próprio escuro, e sim por conta do que você acha que pode estar lá, por medo do desconhecido, e se formos um pouco mais além, por receio do que a sua mente pode criar ou reproduzir na escuridão dos seus medos. Agora sobre o medo de ser observado, dá pra extrair algo semelhante do medo do escuro, mas é um processo diferente. Como eu disse, a nossa mente está sempre trabalhando constantemente para capturar sinais e interpretar informações, padrões. O subconsciente e o consciente trabalham de uma forma complementar, mas não inteiramente juntos. Essa sensação vem justamente dessa ruptura de sentidos. A mente pode acabar capturando sinais que somente passam pelo subconsciente e não pelo consciente, causando uma sensação estranha e colocando aquela pulga atrás da orelha sobre ter algo ali que nós podemos ter percebido, mas não vemos com clareza. E dessa forma, diversos relatos de criaturas ou lendas surgiram nos jogos e na internet por causa desse tipo de coisa. Jogos que geralmente não possuem muita coisa acontecendo frequentemente, que são mais parados, solitários, ou jogos que não são assumidamente de terror, mas podem passar uma atmosfera estranha em certos momentos. E daí surgem os monstros observadores. Existem exemplos de todos os tipos e um deles é o próprio Slenderman. Eu acho que todo mundo conhece esse troço. Mas além dele, um que eu considero maior e bem mais interessante também vem de um jogo mais infantil. É uma lenda que marcou gerações no Minecraft. E é claro que eu tô falando do Herobrine. Quem diria que uma coisa tão simples assim poderia fazer tanta diferença? E é claro que pequenos detalhes podem mudar tudo. Tem várias obras que retratam justamente isso. Pequenas ações que desencadeiam uma série de outras ações que tomam proporções cada vez maiores. E olha que eu tô falando aqui de um detalhe bem pequeno mesmo. Por causa de 2 pixels de diferença, uma lenda que iria marcar gerações que cresceram jogando Minecraft foi criada. E eu tô falando isso porque, como todo mundo sabe, a única diferença entre o Steve, que é o boneco principal do Minecraft, e o Herobrine são os olhos que ele não tem. Essa lenda foi tão icônica e difundida pela comunidade de Minecraft que conseguiu furar muito a bolha do jogo, e mesmo quem nunca jogou Minecraft provavelmente vai saber quem é Herobrine, sem contar todo o marketing e os produtos que fizeram em cima dessa lenda que surgiu na internet, e até a própria Mojang, a empresa que desenvolve o jogo, entrou nessa brincadeira também. Foram os diversos vídeos, séries, mods, filmes de youtubers, creepypastas e investigações que a comunidade fez que tornou Herobrine uma lenda, e tudo isso começou com essa simples imagem aqui. Recentemente eu comecei um jogo novo no mundo de sobrevivência no single player no Minecraft. Tudo parecia normal. Eu comecei a cortar árvores e criar uma mesa de trabalho. Eu notei que algo estava se movendo no meio do nevoeiro. Eu tenho um computador fraco e eu preciso jogar com pouca visibilidade. Eu achei que fosse uma vaca e comecei a perseguir ela para juntar pele para armadura. Mas não era uma vaca. Outro personagem com a skin padrão estava olhando para mim, mas os seus olhos, eles estavam vazios. Eu não cheguei a ver a barrinha com o nick dele e eu verifiquei 2 vezes que não estava no modo multiplayer. Ele não ficou muito tempo. Ele olhou para mim e fugiu pro nevoeiro. E eu persegui ele por curiosidade, mas ele desapareceu. Essa imagem foi postada no 4chan, um fórum bem antigo da internet pra quem não conhece, e o usuário relatava ter começado a jogar o Minecraft recentemente, quando ele acabou se deparando com outro personagem, observando ele, mas ele não estava jogando no multiplayer, e a partir daí, várias coisas estranhas começaram a acontecer. Pra quem
quem não sabe, o Minecraft foi sendo lançado em várias versões diferentes, e especificamente na versão Alpha 1.0.16, isso, teoricamente, aconteceu com o autor do post. E depois disso, muitas coisas estranhas aconteceram naquele mundo, segundo o relato. Mas não acaba por aí. Eu salvei o mapa e fui aos fóruns para ver se mais alguém havia encontrado o pseudo jogador. No entanto, não encontrei nada. Criei meu próprio tópico falando sobre o jogador e perguntando se alguém teve uma experiência semelhante, e a postagem foi excluída em menos de 5 minutos. Eu tentei de novo, mas a próxima postagem foi excluída ainda mais rápido, e eu recebi uma mensagem privada de um usuário chamado Herobrine com a palavra "pare". Quando eu tentei acessar o perfil daquele usuário, eu recebi um erro 404 que a página não foi encontrada, e eu recebi um e-mail de outro usuário também. E ele argumentou que os moderadores leem as mensagens dos usuários e que seria mais seguro entrar em contato conosco por e-mail. Ele declarou que tinha visto o jogador misterioso também, e havia uma pequena lista de outros usuários que tinham visto ele, e os seus mundos cheios de construções daquele jogador misterioso. Já se passou um mês desde que eu recebi essa mensagem. Várias pessoas que encontraram o jogador misterioso começaram a procurar informações sobre Herobrine, e descobriram que esse nome era frequentemente usado por um jogador da Suécia, e depois de coletar mais algumas informações, que ele era o irmão do Note, um desenvolvedor do jogo. Eu, pessoalmente, enviei um e-mail pro Note perguntando se ele tinha algum irmão, e em resposta, eu recebi isso. Sim, mas ele não está mais entre nós. Eu não vi o jogador misterioso desde o nosso primeiro encontro e não notei nenhuma mudança em qualquer outro mundo. Eu fiz uma captura de tela quando eu vi ele pela primeira vez, e essa é a única evidência da sua existência. E fim. Esse post não ganhou muita popularidade no começo, e Herobrine era só mais uma creepypasta qualquer sobre um joguinho popular. Ah, e pra quem não sabe o que é uma creepypasta, são basicamente lendas urbanas da internet. São histórias criadas e espalhadas geralmente em fóruns sobre literalmente qualquer coisa. Desde desenhos animados com episódios perdidos e macabros, acontecimentos assustadores, fantasmas, assassinatos, ou qualquer outro tipo de história que as pessoas inventam sobre um assunto na internet e ganham uma certa popularidade que geralmente tem a ver com terror. Mas enfim, essa creepypasta só ficou fora dos holofotes até um streamer chamado Brocraft Copland fazer uma live jogando um Minecraft modificado para aparecerem várias prints do Herobrine no meio dela, simplesmente alterando as texturas do jogo. E aí aconteceu que muita gente acabou caindo nisso, e o Herobrine foi ganhando cada vez mais popularidade por causa da live desse cara jogando um Minecraft com um mod estranho que mudavam as coisas aleatórias e ficava aparecendo esses prints da cara do Herobrine totalmente estranha na live dele. E depois dessa creepypasta ficar bem popular, uma porrada de teorias começaram a aparecer, muitos investigando, criando mais teorias, fazendo vídeos sobre, e no meio de tudo isso, a comunidade voltou até aquele primeiro post feito no 4chan e entrou num consenso de que, segundo a lenda, Herobrine seria de fato irmão do Note. Ele teria morrido afogado e recebeu uma homenagem dentro do jogo. Ou seria apenas um fantasma que entrou no jogo para assombrar alguns jogadores. De qualquer forma, na realidade, ninguém nunca conseguiu encontrar nenhuma referência real ao Herobrine nos códigos do jogo naquelas versões, mas isso tomou uma proporção tão grande que a própria Mojang passou a colocar nas notas das atualizações do jogo, que basicamente resumiam tudo que ele tinha atualizado, retirado ou adicionado naquela nova versão, a partir da versão beta 1.6.6, a seguinte frase: Herobrine removido. E obviamente em forma de piada para agradar a comunidade ou só instigar mais ainda essa lenda, porque o Herobrine de fato se tornou isso. Uma lenda. E tudo indica que o Herobrine nunca existiu de verdade. Mas quem sabe ele possa ser real na escuridão das nossas mentes. Como eu disse, com o tempo isso foi ganhando uma proporção bem maior que uma simples creepypasta. Tudo isso aconteceu por volta de 2010, quando aquela versão do Minecraft foi lançada, e não demorou muito para isso se tornar muito popular em todo canto, inclusive aqui no YouTube brasileiro. Uma das coisas que mais ajudou isso a acontecer foi justamente a série Machinima do Minecraft. Machinima, além de ser uma antiga network de youtubers, que unia vários youtubers daquela época para criarem conteúdo sobre jogos, é um estilo de vídeo onde cenas de jogos são usadas para contar uma história feita pelos criadores de vídeo, ou seja, séries de Minecraft encenadas. Aí que surgiu uma das mais icônicas séries de Minecraft, Herobrine a Lenda, uma série do canal chamado Tasercraft, que era gravado dentro do Minecraft de uma forma totalmente amadora, mas nova pra época. Eu passava horas e horas assistindo todos os episódios que eles lançavam sobre isso, não só sobre essa série do Herobrine, porque existiam muitas outras, mas falando especificamente sobre ela, ela começou a ser lançada lá por 2011, quando o Herobrine estava começando a ficar cada vez mais popular, e eu tenho certeza que essa série ajudou muito isso a acontecer aqui no YouTube brasileiro. E o motivo de eu gostar tanto assim dessa lenda é pelo fato de que, por boa parte da minha infância, eu joguei muito Minecraft, e não só na infância, na verdade, por um bom tempo eu continuei jogando. Isso foi mais ou menos até, tipo,
ontem. Enfim, e eu me lembro muito bem de quando eu era mais novo, de descobrir como criar servidores, de ficar perturbando meus amigos para jogar comigo e ficar usando uns comandos e mods que eles nem conheciam para fingir ser o Herobrine. E funcionava às vezes porque, enfim, a gente era criança e tudo aquilo era novidade. Mas só porque era um jogo e a gente se divertia muito jogando, não quer dizer que em algum momento eu já não tenha ficado com medo disso jogando os mods do Herobrine e escutando essa maldita música. Além disso tudo, ainda tinha um mapa que criaram da mansão do Herobrine. Fizeram uma espécie de RPG dentro do Minecraft com a história bem boa, vários chefes e um sistema bem desenvolvido para jogar essa aventura. E o mais incrível era que isso era literalmente um mapa, não só um mod que adicionava o Herobrine no jogo. E pra quem não chegou a conhecer a história da mansão Herobrine, imagina que o Minecraft também servia pra algo parecido com o Roblox. Só que em vez de ter vários servidores, onde você cria os minigames de uma forma super fácil, as pessoas se dedicavam muito mais pra construir mapas inteiros, texturas e praticamente uma puta programação usando blocos de comando dentro do jogo pra fazer isso no próprio Minecraft. E não que as pessoas ainda não façam isso hoje em dia, só que hoje em dia é muito mais simples de se fazer, que você consegue até usar a programação normal pra fazer isso por fora do jogo e importar para dentro do jogo através de mods e plugins. No caso, esse mapa do Herobrine, se eles usavam mods e plugins, era algo bem diferenciado, porque os comandos que tinham para fazer o jogo inteiro funcionar eram diretamente naqueles blocos de comando do Minecraft. Então era um negócio muito mais megalomaníaco e complexo e muito mais trabalhoso também do que é hoje em dia. Era simplesmente incrível. E é por isso e por muitas outras coisas que eu digo sem nenhuma dúvida que a comunidade do Minecraft que faz esse tipo de coisa é a comunidade mais criativa que existe para um jogo. Minecraft por si só é sobre isso. Mas esse vídeo aqui é sobre o Herobrine e não sobre como era tão incrível os mapas e as coisas que a comunidade conseguia fazer antigamente e ainda consegue até hoje. Um tempo depois de se popularizar tanto, muitos youtubers fizeram vídeos de aparições do Herobrine e tutoriais de como você invoca ele ou achar ele no jogo normal, mas obviamente nada era verdade. Isso até que um usuário chamado Burner finalmente criou o mod do Herobrine, outro marco que fez a lenda se tornar tão grande. Nesse mod você podia fazer um totem com alguns materiais e invocar de fato o Herobrine pro jogo. Ele fazia tudo o que diziam, aparecia pra espreitar, ficava destruindo algumas construções do mapa, fazia o personagem ter pesadelos depois de dormir, encarnava nos mobs do jogo, aparecia com os olhos brancos, criava monumentos estranhos e enfim, um prato cheio pra quem queria finalmente ver o Herobrine de verdade no jogo. E outro detalhe do Minecraft que sempre deixou o jogo com um ar mais misterioso e solitário era a ambientação do jogo e as trilhas sonoras. O Minecraft sempre foi um jogo bem parado, o que causava uma sensação de solidão no jogo, que pode ter até feito com que, sabendo da lenda do Herobrine, muitas pessoas tenham realmente acreditado ter visto ele no jogo justamente por aquilo que eu falei no começo do vídeo, a tendência da nossa mente tentar preencher o vazio e o desconhecido com possibilidades ou probabilidades, além de capturar alguns sinais implícitos que não conseguimos entender no nosso consciente. Por causa de muitos desses fatores e das coisas que eu contei aqui no vídeo, eu chego na conclusão de que sim, Herobrine é uma das maiores lendas da internet. Mas ainda tem outro fator muito interessante que ajudou muito a difundir toda essa lenda do Herobrine e tem muito mais a ver com a ambientação e com uma música específica. No Minecraft, tem alguns discos de músicas que podem ser encontrados durante o jogo e cada um deles toca uma diferente. Originalmente eram 13 discos, mas recentemente foram adicionados novos. Mas falando sobre esses antigos, cada um deles tinha uma temática. Alguns eram mais alegres, outros mais tristes, sombrios e misteriosos. E o mais misterioso de todos eles, certamente, é o disco número 11, o disco quebrado. Quando a gente coloca ele pra tocar, a gente consegue escutar não uma música, mas uma gravação de uma pessoa andando, provavelmente em uma caverna, e depois correndo, e alguns barulhos estranhos. Por muito tempo, esse foi um dos maiores mistérios do Minecraft, e até hoje eu acho que isso ainda nem foi revelado. E depois eu posso até fazer um vídeo só sobre isso também. Mas voltando pro assunto do vídeo, quando aquele mod do Herobrine foi lançado, eles adicionaram mais uma música aos discos do jogo. E se você é um jogador ou jogadora de Minecraft que tem um mínimo de dignidade, certamente você vai reconhecer essa música maldita. E é com ela que eu vou encerrar o vídeo, pessoal. Se você curtiu, já sabe, deixa o like aí que vai ajudar muito, dá aquela força e compartilha o vídeo também. Se não, digamos que alguém pode acabar indo te visitar na calada da noite, quando só a sua mente pode preencher aquele vazio da escuridão dos seus medos.